Época de Natal é o que todo mundo espera, principalmente do pessoal do comércio, né? Porque é a época mais quente, não adianta, por menos dinheiro que você tenha, você não vai deixar de comprar presente, né? Então, tem que aproveitar. Você que tem bons produtos, vem pra cá. Olha, Shopping de Ofertas é um espaço, um outlet com muitos estandes, fez um grande sucesso aqui na rua Doutor César 272, entre a Cinerama e a Voluntários da Pátria. Tanto sucesso está fazendo, que já está inaugurando dia 18, na rua Tabapuã 877, no Itaim. Faz sucesso porque vende bem, então você não seja bobo. Ainda tem alguns estandes aqui para você alugar. Pensa bem, aproveita essa época de Natal, que é onde você vai tirar a tua grana. Eu não é. Nessa época de crise não pode brincar. Olha, uma camisa como essa em viscose, 1.000 cruzeiros. 1.000 cruzeiros não é nada, né? Barato, tem várias estampas, tem várias cores. Canga. Eu adotei a canga, não quero nem saber. Você coloca um biquíni, a canga em cima de fim de semana é o que tem de melhor. Essas cangas de balha aqui, sabe por que eu gostei desse stand? Porque tem tons pastéis que são difíceis de você achar. 2.800, tá? A variedade, olha, é enorme. E essas indianas, 2.250. Barato, né? Bom pra dar de presente, todo mundo adora. Lingerie, porque precisa, né? Precisa. Pra dar de presente também, todo mundo adora. Esse conjuntinho de lycra, 999. Barato, né? Olha esse que frufru, gente. Só se for pra uma noiva esse, né? Olha que demais, cheio de randinhos. Vem cá que tem mais coisinhas pra decoração. Ah, e tem um stand que é de importados também, que eu quero te mostrar que tá num preço bem legalzinho, ó. Olá! Olá! Qual a fita que tá em promoção? Essa? 750. 750? Olha aí, pra você gravar tudo que você tem direito, principalmente época de festa, né? Tem que gravar, fazer suas videocassetadas com muito amor e carinho. Então, olha, não perca tempo. Shopping de Ofertas abre de terça a domingo das 10 às 21 horas. Esses precinhos que eu te falei até sábado. Rua Doutor César 272 em Santana e agora na rua Tabapuã 877. Telefone 959-2977. Fala com a Rose. Ela vai descolar um stand muito bom pra você. O preço é baratésimo. Não perde não. Aproveita. Tem que ganhar dinheiro nesse Natal pra se garantir o resto do ano. É ou não é? Shopping de Ofertas. Vem pra cá.